Próximo aqui do Celino Neto, um vídeo dando um feedback pra Thaís e mostrando. Vai ter coisa pra mostrar pro Cross também. Quero ver. O que que é, cara, que você quer me mostrar? Eu tenho medo. Opa, Opa, camisa opa. de Boa futebol. noite a todos da Gostei. bancada do Boa noite, Full cara. Games. Boa noite. Fala, galera. Saudações, Ah, começou mal. Começou muito mal. bem. Muito, Tamo começou mal. junto. Mal. Muito ruim. É o seguinte, vim atualizar a Thaís. A Thaís que já havia perguntado antes de ir para os Estados Unidos no meio do ano. E há 2 semanas atrás voltou a questionar meu progresso em The Witness. Exato. Boa. Que eu, infelizmente, tive que dropar. Sério? Não é pra mim o quê? Sou um desastre. Ah, Até tentei, não. mas não consegui. Imagina, não. Então, venho aqui fazer uma proposta. Uma súplica. Que é a troca do The Witness por essa belezinha aqui, que acabou de chegar, nem tinha Persona Oh. 3 Reload. Justíssimo, justíssimo. Porque puzzle é muita tortura. Puzzle Não é, Eu gente. É tanto que concordo, a cara. GLaDOS bota você pra fazer Eu lembro puzzle que como você me chamou de tortura. dois papo. Ele havia me chamado de dois papo quando a Thaís Ixi. perguntou sobre as platinas, tá? Olha o Que as Dave. platinas do Nossa, bate no Dave Diver. Legal. E Até 95%, quase, hein? as garapinhas também, né? Quase no Death Cross, Stranding. ninguém é de ferro. A As garapa. E tem aqui o Garapa, tem que ter Cyberpunk, garapa. Aí é que comicalho. foi a última Ah, eu platina. Cyberpunk não foi. Adoro. Por causa da mensagem lá. Nossa, sim. Então é isso, um abração a todos. Abraço. E Boa, garoto. tamo junto. Tamo junto. Era, o The Witness é pra tipo Gente. 3% das pessoas. Não, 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 não. É, Discordo. Discordo. Sim. Eu, inclusive, acho que ele é uma aula de game design, porque ele Boa. Não te dá texto nenhum e Mas ele vai ele te é. Explicando como você resolve os puzzles sem texto nenhum. Eu acho que isso daí é. Jonathan Blow tem suas questões, mas em questão de game designer, ele é genial. Eu juro que eu ia sugerir você trocar por Catherine. Eita, louco! Não, mas... não, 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 não é pior, não, não, mas Thaís, é não. difícil Não, mas pra cacete Catherine é também. legal. Não, é porque nesse negócio de platina, ele tem muitos finais. E são finais legais de você Não, fazer. é ótimo. O problema é que o puzzle é um bagulho de maluco, pô. Um bagulho de puzzle de maluco. Não é, Catherine é bem de boa. Olha, não Catherine acredito é bem de de boa, não, viu? boa, gente. Mas tudo bem, vai pra Persona que tá Isso, ótimo. Pessoal, tá mais tranquilo. É outra coisa, mas é legal também, né? Também é Atlus também. De Catherine pra Persona é só aí, ó. Você pode pôr as roupinhas de Persona no... Você pode pôr as roupinhas de Catherine no Persona, dependendo do Ah, modo que de jogo. maneiro. Que mais aí, Takeshi? Eu lembrei o que eu ia falar. Ai, meu Deus. Flowgames.store. Flowgames.store. Entre na loja do Flow Games agora e compre a sua vestimenta, o seu Ô, Zero, mostra aqui. De Vem cá. ouro. Não, mas não tem Flow ainda. Games. Não, não, mas é já preparou o protótipo. Hype. É, protótipo. Fazer o protótipo. Hype. Mostra o protótipo aí, fazer ó, o Zero. Hype. Mostra aí. O Flow protótipo Games. em breve estará à venda. Vocês pediram. Eu perguntei no chat. A galera pediu. Eu quero, eu quero. Eu vi. Todos vocês. Vocês vão ganhar. Em breve, Slow Games no site. Mas enquanto não tem lá, você pode ver outras bonitas. A gente tem uma coleção de retro gaming lá disponível e a próxima coleção deve chegar mês que vem. Vamos tentar mês que vem, a gente já corre com isso e aí Slow Games estará lá, tá bom? Flowgames.store. Muito bom. Comprem. Ou na descrição, rapaziada. Que mais aí, Takeshi? Próximo aqui é o vídeo do Felipe. Ele tá demonstrando a mãe dele jogando Crash. Opa! Louco. Nossa. Jogando Crash? Que interessante. Vamos ver essa experiência. Briga, briga. Não, isso. Pega essa caixa aí. Isso. Isso. Briga, briga. Agora vai pra trote e vai pra frente. Pode ir, pode Pula. Ir. Pode ir, pode ir. Chega perto da beira e segura o A pra pular. Mas ela não vai conseguir. Isso. Vai lá! Pode ir pra essa caixa também. Mas daí você ganha o segundo, né? Pode que você socar pegou o relógio, a caixa mas não também. Precisava pegar o relógio. Nossa, ela tá... Ah, agora ela pergunta. Esse negócio que protege aqui, muito quando você bom. Dá dano, você não morre imediatamente. Aí, pode ir. Aí você destrói a caixa, pode apertar X na caixa. Não, sai daqui, vai pro lado. É, tem que ser assim. Cuidado mesmo. Com o bicho. Isso. Nossa, é, socou o bicho. E funcionou. Chega funcionou. Perto, pula. Funcionou. Isso. Chega perto. Ah! Tá bom, foi bem, foi bem, uh-huh. foi bem. Foi bem, ela foi rindo. Bem. Ela foi rindo bem, que ela foi bem. Foi bem. Crash foi é um bem. Jogo difícil, não é um E deu jogo pra ver fácil. Que ela parecia estar interessada. Saiu uma franquia, Mikali. A galera fica puta comigo, mas nunca me apeteceu, nunca, sabia? Cara, o esse Crash, nunca, jogo me nunca. Pega. Juro pra você. Esse, oh, cara, você, eu joguei os sonista. Spyro. Eu joguei os Spyro, não, os Spyro. Não, agora Spyro. Não é mais sonista, né? Mas quando era sonismo aí, o Crash, eu também nunca fui.
galera fala, não, tem uma platina difícil. Pô, tem, jogar tem. Só porque tem a porra da platina difícil, gente. Pelo amor de Deus. É porque ele é um jogo difícil. Tem algumas fases muito difíceis de fazer 100%. De tempo, né? Tem, e tal. Tem mas tempo, um dia eu vou pegar todos vou pegar a franquia do início e tal. O é próximo, muito legal, eu tô cara. Tô terminando agora o GTA Vice City, a platininha, e vou começar o Cuphead. O Cuphead é muito bom. Aí muito bom. A platina dele é muito legal, não, cara. Não, o Crash Ancient Trilogy eu platinei o 1, 2 e o 3. O 4 eu desencanei. O 4 é insano. É, o 4 eu não aguentei, mas o Crash eu tenho uma memória afetiva muito forte. Dá porque pra pegar. Eu joguei muito quando criança o Crash. O 1, 2. Sim. Muito, e é uma mas platina é pra muito. Cada que tem no NC. E ele é muito legal, muito legal o Crash. E a história dele é muito legal. É legalzinho. Você ia gostar. Eu não sei porque, se é porque eu era criança, né? E aí era legal porque eu era criança. Mas a história era bem divertida. Mas eu também não sou do Crash assim, não. E eu não jogava assim também quando eu era pequena, né? Criança. É, o Crash ele tem esse efeito interessante. Ele não pegou todo mundo mesmo, assim. Tem pessoas que, tipo, não tinha muito. Pessoas que, nossa, eu adorava. Eu adorava. Eu platinei e no Xbox acho que eu peguei uns 1.800G, que tem 3.000G, né? 1.000G pra cada. Eu recomendo demais, demais. Inclusive entrou no Game Pass o Ancient Trilogy. Recentemente aí entrou no Game Pass. O de kart é maneiro? É. Muito maneiro. É muito bom. Muito. Eu acho que é o melhor clone do Mario Kart que não é o Mario Kart. É verdade. É verdade, tá saindo ali. Saiu esses tempos da DreamWorks, né? Do Shrek. Sim. É bem legal. Mas o Crash Kart é muito bom mesmo. Muito. E a platina é difícil. Eu jogava ele no PSP, cara. Crash Kart. É muito bom. Crash Team Racing. Vai lá, Takeshi. E tem o do Sonic, que não faz sentido. Não faz. O Sonic num carro, porra. Qual o sentido? Ele já é o carro, né?